Oi aí pessoal, bora lá começar mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, gente, vai ser eu lavando meu sofá. Coloquei ele pra fora já tem 2 dias, eu tô aqui, lavo, não lavo, lavo, não lavo. Agora eu resolvi que eu vou lavar. O sol deu uma baixadinha, porque não dá pra ficar debaixo desse sol ardido. É de ficar no sol e de arrasta pra cima, porque tá muito quente. Então agora deu uma baixadinha no sol e eu vou começar a lavar ele. Vou passar uma mistureba que eu fiz aqui e vou tacar água, vou cavar, vou esfregar porque o negócio tá feio. Então vamos ver se vai dar certo esse trem aqui. Fazer uma mistureba, uma senhora mistureba aqui no balde pra passar lá no sofá. Eu queria ter comprado um produtinho que vende aqui na área química que chama Limpa Estofados, mas eu não consegui lá. E eu sou desesperada não, já faz 2 dias que o sofá tá lá fora pra me lavar e eu tô aqui. Vai chover, não vai, vai chover, não vai. Vou colocar esse IP aqui, tira manchas. Então eu coloquei detergente, esse Veja, esse P, tira mancha, álcool e sabão em pó. Fiz essa mistura bem aqui, ó. Vamos ver se vai limpar. Eu vou colocar água e vocês vão ver a minha arte. Minha Alexandra berrando. Olha a situação desse sofá. Tem esse aqui também, que é outra parte. Ficou no sol, olha a diferença de cor. Não sei se vai dar pra perceber no vídeo. Mas olha, tá bem sujo. Muito sujo mesmo. Então eu vou lavar. Vou encarar. A capa das almofadas, né? Ela tem essa capinha aqui, ó. Com zíper, que facilita muito, né? Aí eu já tirei e vou colocar na máquina pra lavar. São 3 almofadas dessa. Então vou colocar lá na máquina pra lavar.
sujo. Olha isso. Caraca, gente. Dois dias esperando, com medo de lavar e chover. Hoje que eu resolvi lavar, choveu. Olha que maravilha. Agora eu vou esperar para poder lavar esse. A gente vai aproveitar a chuvinha, né, Lelê? Que interrompeu a minha lavagem do meu sofá e fazer um lanchinho aqui, né? Um panetone? Panetone com cuco. Agora sim, a chuva parou, então vamos continuar a lavar. Olha, só para estragar meu rolê. Nem choveu. Olha como que tá aqui. Chegou até a tirar a cor. Onde tá dessa cor aqui mais clara, antes tava mais sujo. Olha que diferença. Usaram, acho que outro material. Ó, vai dar diferença nítida. Ficou assim por enquanto. Dei uma levantadinha aqui com essas cadeiras, porque aqui tem espuma e na parte de trás não, né? Então é mais fácil escorrer pra lá, que seca mais rápido do que eu deixar toda. Então vamos deixar por aqui, rezar que amanhã faça sol, muito sol, pra secar rápido. E esse, não sei se ficou com muita cor diferente. Olha.